Mães, crias e uma língua a dançar. Protoplasmas das mães devoram os olhos sonâmbulos dos séculos. Dizem, transpiradeiros vivos das células linguais batem contra si mesmos. E os estuques das gostas mais levantadas fragmentam os pêndulos sofros das casas, onde as crias sobem pelo zinco da ressurreição das falas, até desorientarem os pontos sangrentos das bocas, através da destilação das lâminas, ao cimo das profanações. Nas polainas do desvelo, a morte passa com os cascos proditórios à frente, e os estômagos, em acrisolamento andrógeno, arremessam-se sobre os espelhos inflamados pelas carniças, onde a validade da fome refugia na parte mais cega das crias. As mães transviam os choques dos seixos da lucidez até às ulcerações ascensionais do verbo. Os ofícios das margens das obscuridades atingem as quedas rápidas da luzência e fazem do sexo subtuário da dançarina uma esgrimista de meteoros em riste, ou serão microlesões tubulares infiltradas nas faianças barrocas. Por cima, outras crias apinhadas de porosidades se beijam como vulvas em brasa sobre si mesmas. Evitam tremendamente a evasão concreta dos náufragos. Uma dançarina queima-se e regermina-se, com as anêmonas cubistas que sobem pelos seus pés até às vegetações monstruosas do cérebro. Aqui, agora, as lufadas das axilas e os pulsares animalizantes contornam a saturação dos gestos, e no movimento pleno de minúsculos vaticínios, todos os tentáculos dos corpos se transmutam em galgos reverberantes a descerem loucamente pelos morros vaginais. O fogo intraduzível das crias inocula-se entre violências abstratas e fabulações que perfuram a pelvis das mães, aturdindo os deuses de um lado para o outro. As mães e as crias, com a eternidade inominável nos dorsos, improvisam anatomias impetuosas com os batimentos dos bichos cegos que cuidam das filigranas dos relâmpagos sobre o desmanche dos tendões de Deus. O vazio circunda os bandos das articulações e desce, atingindo a fulgência das bigornas do caos. Os gestos da dançarina ficam gigantescos e moldam as radículas do fogo com as sístolas do terror mais vetusto. As acoplagens cígnicas ascendem desvairadamente dentro dos crânios fundidos pelas vozes ressuscitadas pela combustão verbal que ciba os pontos mais distanciados das cifras sanguíneas. As mães, com apetrechos nubilosos à volta dos ressaltos das crias, dilatam as xenofobias das mãos sem vestígios, porque há um coração delicadamente impiedoso a misturar as aparas das varizes nos arcos dolorosos das pariduras. As crias, como tramas ressoados, comprimem os ventos travessos das mães, entre lumieiras revestidas de veias, de quem ausculta uma palavra deformada pelos fungos das embocaduras mais antigas. As mães ainda passam os mastros do sono nos movimentos inatingíveis das crias, e uma dançarina faz do assoreamento sísmico a sinalização de um tempo exilado pelos sedimentos sombrios dos animais. O sangue rouba as onomatopeias obsessivas do sangue e avizinha as ascuas da dor à experimentação da lisura materna, onde as cascas magnesianas das dádivas se transmutam em vértebras do esquecimento. Sim, a vértebra se torna espacejamento cúspide e sangra, sem as cúpulas do nome, porque a cria é uma obcecação do varal nodular ao cimo de uma mama de clarões, e as mamas estendem-se exultadas
pelos derrames dos atos de fala, saído dos muros com terríficas incisuras entre as especiarias pulmonares. Os olhos entoam, os olhos vergastam, os pés esculpidos pela polinização líquida e celebram a argúcia expurgada das ânforas. As mães abraseiam-se com pedúnculos da metabolização das minúsculas arquiteturas, onde os tiares de protozoários engolem a deserção das crias como nadadeiras em extinção nas harpas dos baixios. É uma musculatura do oblívio, ou um pequeno osso do pavor, a acordar um futuro absoluto, ou um tecimento a refluir noutro tecimento, fulminado pelo rigor extremo das ressonâncias salinas. As cabeças das crias assimilam vesículas mercuriais e esférulas beluínas, simultaneamente esfomeadas e acesas pelo colo de escaleiras das mutações das rosas criatófagas. A confidência da dançarina fagocita-se na boca eólica dos alquimistas, na germinação das hordas, nas sinergias granulosas de uma vida puta. Dançar com as brasaduras das unhas entre as antecenas dos nervos que retafunham as rugosidades dos lampadários. Dançar com os batedouros de lodos envolvidos pela semeação de vísceras que despedaçam as moscas com os nitratos dos refinamentos umbilicais. As bolhas dos gestos insuflam pequenas películas plasmáticas para se aliarem aos fagócitos do espaço. Dançar é a hematose pulmonar dos bebedores de ateriscos. Dançar com os exantemas respiratórios e fazer das plicaturas da apoptose uma enciclopédia alveolar, uma mucosa de cílios delicadamente aguilhoados pelos clarões das crias. Dançar uma força mucosa coloidal, uma carótida profética, uma ciranda pleural, uma musculatura de eternidades com cirandas intercostais. Dançar uma miríade de citoesqueletos e uma dançarina ceifeira de espólios topológicos. Ou serão, dizem, ou serão, restolhos cicloides cobertos de mordeduras gravitacionais. Um corpo bruxuleia e leva-se pelas pelgadas metalizadas e arco-zoológicas. Uma dançarina dissolve os flancos da vastidão no assolamento, por baixo das ascuas de outro assolamento, e os órgãos mutantes ardem de vida para dentro do desassossego, onde a subtileza das hidras desvela ainda a cria noturna através da visão compacta de um dom, sempre em cima da explicação delirante. As aurículas das mães e as ínsulas das crias giram sobre si mesmas, fazem alarmes sanguíneos, rasgam ao alto o homem que quis substituir as arpistas de Deus. As crias deslizam nos fôlegos eréticos das mães. Movimentos súperos dos gestos transmutam as trilhas das almas com os cariópses dos esófagos invaginados pela palavra gimnospérmica. As crias espalham as melancolias da casa como o pó dadivoso dos auspícios. E uma voz primitiva catapulta-se. Sim, catapulta-se contra as ascendências obscuras das catedrais. Eis o prodígio das framboesas, carburado nas paciências das vulvas, reza às castanholas linguais, às gaivagens venosas, dizem, inervação das curvaturas faríngeas, plenas de micro-raptores minerais, ou serão fervuras parturientes no vício das abelhas? Uma bolha de sangue atinge as fiações rudimentares da formicação, por meio de apertadouros gomíferos. As crias sobem pelos ombros candentes das mães e tornam-se carnaduras
inacessíveis, porque uma turbulência de partículas se coagula entre chusmas de contrastes. A suprema lenidade da sanguinolência exige criação de poros contínuos e dentaduras ardentes do espírito e uma alma germinadora de estojos cereais. Febre por dentro do externo vertebral. A ruvidez do tempo lavrado pelos vômitos lobulares das cabeças. As palavras do corpo da dançarina assimilam as sanguessugas anorgânicas e abrem-se pelo imprevisto dentro do estremecimento. As palavras constroem um rastro de fosforescências invasoras, de sintomas turbilhonares. A visão intempérica da palavra estiliza o movimento sombrio do gesto entre novos signos das faneroscopias. E uma curva de pedra é procurada pelas crias. Dizem, fotosferas moventes, à volta das faianças das blasfémias, sobre um ombro, com punhos pousados nas criaturas mais ensombradas. As palavras retornalizam-se, com aradouros de signos irrefriáveis, onde milhares de almas pululam, cruzando forças matéricas e carnagens assintáticas. É o espírito infinito, arremessado para as ventilações estranhas do futuro. É a sensação de passagens caológicas de um corpo que transpõe balizamentos por meio de sínteses dançantes do sensível. É a descodificação do freio lingual através de uma tremenda lente que capta o indizível do sangramento que já está na matéria gótica. É um golpe translúcido da dançarina a molecularizar as rodanas da fertilização com as microalusões cósmicas. É uma velocidade incomensurável das chusmas, com ralentações a quebrarem as gravezas sensório-motores. É uma hesitação grávida de lucências vigorosas, lançadas sobre o improvável, envolvido por povoamentos de almas plenas. Um olhar a pulverizar-se com o delírio das múltiplas direções, entre mamas de sangue a arder pelos dedos. O arremesso à palavra é centrado e rigoroso, e tudo se mistura na lucidez dos alfabetistas imateriais. Dizem que é o espírito da visão intraduzível que se volta para dentro das fomes, das vestas. É uma dobra de batidas costeiras impulsionadoras de novas ventosas lávicas. Os gestos da dançarina, sim, os gestos da dançarina, desabam horizontalmente, perfurando as sarças da matéria com um tempo imutável, entre radiâncias paradoxais e os xadrez dos ciclos uterinos. Eis as falanges tensionadas das mães, a criarem ritmos suspensos na estranheza dos relâmpagos que as crias geram na carne. As vozes engolfam-se nos chicotes da eternidade e absorvem as forças de hipotálamos inexprimíveis, que fazem da interseção das palavras uma geologia contra o sangue penetrado na voz. Aqui, agora, a fala mistura as goteiras do tempo e se revolta através de uma respiração subterrânea. Dobradura vertebral extenua-se e exige uma purificação orbitária no interior gravitacional das agulharias vérmicas. A sensação lacera-se e infiltra-se no movimento do olho da fala mais silenciosa. A vultidura da palavra do corpo das mães alcança uma mudança pura, um jorro indivisível no assombro da quase virgulação das crias. O olho da devoração atinge o monstro do animal perseguido e perseguidor e revela o seu vicejo intersticial no suor uterino, um ponto de vista a devastar-se na glandulação mais pungente. Há uma dança inconsciente do olho acoplado à matéria acústica da palavra. Há uma reminiscência das crias carregadas de futurições e de reentrâncias múltiplas ao redor
Sim, ao redor, dizem, aos gritos, ao redor das fugas verbais das mães acopladas, aos respiramentos da virtualidade de um arco de cabeças presas, aos seixos das suas próprias diferenças. O sublime do fotograma, da palavra, do corpo da dançarina, atinge as barbatanas caóticas do esquecimento, como a voltagem de sibilas criadoras de novas dobradiças de tempo. As palavras esponjam os labiduros e as risosferas levantadas pelas mandíbulas das hordas que quebram os significados dos nocíferos diante de uma língua quase bífida e preciosamente adentrada no sexo. O nome de um povo torna-se insondável por detrás do fogo assimétrico dos gestos, e uma pedra enlouquecida abre-se de fronte ao exalçamento da crivagem do oblívio. O corpo ergue as pontuações dos ossos, à voragem do naufrágio, e com um canto debaixo dos bebedores de luzes espalha a loucura na sua carne, urdida pelos labirintos salineiros. As palavras latejam sob as faringes em declive animal. As palavras saltam nos detalhes guturais para alcançarem as limalhas púrpuras e se rasgarem desabaladamente. Há finíssimos incêndios a roubarem as camadas cárneas dos paleontologistas. Há mariposas a isolarem as medulas ensanguentadas das casas. E um gesto se envolve num coração de serpentes levitantes. Gladiolos ressoam nas divindades animalizadas pelos holofotes dos carvoeiros. Um verbo fulgura nas fímbrias de uma lavra, reza o gravame dos batentes do infinito. A labareda é a lâmina acumulada na lâmina que abre os flancos compactos de aventuosidade, onde os crimes pulmonares cinzelam uma romá com microscópios espelhos curvados pelas visões de uma nadadora que se desmorona com as suas próprias braçadas. O sangue das palavras desfrecha-se contra as tranças das dores e um vagalume verga-se infinitamente dentro de um animal cego. Uma dançarina gravita-se com as contrações das crisálidas, onde a ruína flagela a ruína até alcançar um buraco sazonal. O gesto tenta ocultar os poros da traqueia debaixo das hastes diamantíferas da dançarina, com o vento dilatado contra as secagens de uma geografia por acontecer. Os estalos do espírito abrem violentamente os restolhos da voz, com a hemorragia de uma única rosa, e um animal absorve-se nas janelas mercuriais através de uma evacuação elétrica na própria boca. Outro animal a fluir pela ancianíase dentro. Os cortumes das feridas afundam-se na voz com catos vertiginosos e as crias continuam a respirar de dentro das escamas das mães, comendo-as às suturas do cataménio para silenciarem as afinações das casas. As crias sobrevêm como mapas velozes das catástrofes das mães. As mães não amadurecem entre os ciclos da prestidigitação, porque as maçãs mordidas pelas crias sobem pelas suas obsidianas, com bolhas cruelmente abertas. As crias surgem dentro das subducções das mães, fazem uma povoação homeotérmica nos seus ventres. As crias, com crateras de ar abiótico, apertam os maxilares das mães contra a revelação do fogo ordenhado por minúsculas pedrarias, e a emação das bocas se arremessa até às isolações das linhas do som dos mergulhadores de transparências. As crias sugam vitrinas sumptuosamente rendilhadas pelos lacraus mamários, onde o dicionário de veias se verga para dentro das coalhaduras portuárias. As crias gravam as intempéries das mães nas salmouras luminosas da língua. Cravam úlceras pelo espírito fora
As orações das crias no alto das idades, sem dádivas, vigiam a tremulação dos gérmenes ao redor dos caçadores de mortes. As crias carregam os escoamentos de hidragírios até deglutirem as pevidas dos taninos ao cimo dos ovários das mães. E bichos copulam-se impensadamente e transmutam-se em sangue, onde uma palavra radiante se volta de língua em língua, renovando a vaporização dos gestos com o tempo embrionário dos anciãos. As crias contemplam as clavículas das mães, fazem ancoradouros de enxertias com os frêmitos enlouquecidos das mães. As crias inauguram as vertigens dentro das vértebras das alvenarias das mães. E as mães carregam penteados carbónicos das crias e pulverizam as falanges reza à morte, como assopradores de vidraça cheios de combustões fecundas. As rugosidades das mães despontam nos dentes movediços das crias. Estrangulam os hemisférios das claridades com os esboços fasciculados dos prodígios de quem respira ofídias dentro de si mesmo. As mães trazem todos os ofícios nas glândulas das crias, prevenindo as secagens com as aquiescências dos codificadores de relâmpagos. As crias lançam bigornas mucosas para o corpo das mães com manjedouras cartografadas pelas rosáceas antiquíssimas. Todas as crias desabalroam nas paredes modulares das mães. Há uma incandescência a subir pelos tecidos das mãos transiberianas, onde um pescoço fulmina pleno de tapeçarias salinas das crias. As mães dobram-se velozmente nas hipofaringes das alcateias. Há uma cria a escavar a conflagração das bússolas que atravessam as aramagens dos tempos das mães. Há uma cria holocromático a adentrar um idioma na bacilização de outros idiomas, onde as mães se alastram por meio das vísceras fungiformes. As mães levantam as forqueaduras alucinadas das crias, com os garrotes sanguíneos até absorverem a camadura do leite que vem dos vitrais. As crias latejam nas fagocitoses das forragens da língua das mães, onde os zincos das araduras preservam os últimos altares das salamandras. Há sempre uma pústula geométrica na estranheza dos ecos das crias, e as mães sabem disso. Sabem disso. É uma ínfima arquitetura dentro da engomadeira marsupial. É uma mutilação do húmus dentro da língua. É um mineral convulsivo entre as virilhas dos polvos. É um canal de habitação, a coincidir bruscamente com os espôndilos dos cães. As crias geram colmeias nos armistícios oxidados das mães. E um nó de periscópios embacia a boca, na boca, com dilatações residuais. É uma colheita de lacerações de bagas vulcânicas rés às extensivas feridas das crias, a baterem nas esponjas vinícolas das mães, com olheiras isoladoras de olheiras. Tudo é nasalado pelas pedras dos recomeços dos bestiários que se afundam nas lucarnas do corpo das mães, e as crias sentem as sobrancelhas urticantes das mães nos tiares com aguilhões labirínticos. As mães implodem os chifres com as lesmas de hidrogênio e as crias estampam os tambores com as placentas deixadas pelos animais migratórios, quase uma suicidologia polifónica, a cortar tarântulas com tarântulas. Os rastros dos rebentamentos embrionários ascendem até à eternidade nervosa de um mamadouro de enxofre com halos hipnóticos. Aqui, agora, os baços das crias fazem da isolação uma garatuja de doações quase alfabéticas. A pelvis alfaia reluzente das mães dissolve-se nas distorções extenuadas das crias, com os diâmetros das fúrculas modificados,
pela pigmentação das próximas pariduras. Os anteparos da espelhação singram nas hibernações das crias, onde os assaimes se desfazem nos ganchos caóticos das mães. As crias costuram os seus dedos nas ancas das mães. Parecem hélices, arrebatadas à volta das rachaduras da mesa cheia de frutos fosforescentes. As crias atam-se aos archotes centáureos das mães. Pedem tutanas de febres para se ventilarem entre minúsculos cataclismos e sentidos demenciais. As crias engrenam-se nas coxas das mães, concentrando as especiarias nos faros vulvares. As crias são as artesanias, as dentaduras, os orquidários tecidulares, as porosidades arteriais das mães ou a putrefação do tempo. As crias perduram-se nos seios ancilosados das mães, misturam-se com todos os segmentos abdominais e amplificam as apófises da fome na laringe embriónica. As crias rebentam tensionadas, como protuberâncias pulmonares a fixarem um grito na boca das mães. Os seus exoesqueletos, incandescentes, adentram-se nas ancoragens das articulações das mães, até à intercalação faríngea das línguas. Há uma absorção ao cimo dos pés, com antenas acidentais, uma catástrofe repercutida pelas pedras em profusão, e a cria crepita e se retorce na vertigem de uma subtileza magnética. Na comieira de uma sombra monstruosa, o grito torna-se intangível. O animal invoca-se pela crivagem da obscuridade diante de uma véspera de cal vivíssima ou de uma pedra vertiginosa mordida por fendas das próprias crias. Dançar a carvoaria das palavras que se adversam horizontalmente nas distâncias incógnitas impulsionam a escuta do real para transmutarem a traqueia das mães no inexprimível acardomado por visões microscópicas ao lado das pungências das sangraduras. As fugas ininterruptas se misturam com as ressonâncias dos sentidos. Dizem uma espessura brusca da língua. Há um respiramento de combustões verbais escarificadas pelos exercícios da egiptologia. Há uma cria a renascer na assimetria devastadora. Resta gerar um vazio na estranheza mesozoica da triangulação dos respiradores, onde a cria se faz archote e se faz voz archotista. Se faz esterro, êxodo em riste, tecedeira grávida de ossos das barbatanas aberrantes. Cantar uma noite antiga, nua, roseira, espalhada na plenitude de uma ovulação animal. A mãe dançarina fissura-se com as distâncias cartilígenas, disseminadas pelas geologias obscuras dos samurais. A carne proclina cegamente nos espaços velozes entre as campânulas da purificação, e a lacura ao alto mais detalhado dos animais. As crias ancoram as suas pinças simulacrais nas larvas dos estaleiros vivos das mães. Há um grito no espesso intruso de gargantas. Há um ferimento quase eterno entre as distâncias dos nervos. Há um tremendo real de brotamentos bulbiformes no instante do rosto queimado por dentro. Há uma ondulação géstica com fisgadas agramaticais, povoadas por espirais e claridades, e uma fala anónima das mães revela os seus sons emergentes das crias, para se desviar dos círculos oclusivos através de línguas debulhadas por lacraus. Dizem línguas das iridescências impessoais na recente devoração dos astros. Uma evasão tradutora de raptos meridionais, de antimatérias acopladas às transparências alveolares que drenam as línguas à volta de animais baixos. As mães batalham ininterrompidamente dentro de uma revolta enunciativa, de um arco suspenso no arco que faz transbordar os folos queimados das crias.
As mães fendem os trampolins do corpo com as córneas embaciadas das crias, levando-os até aos hiatos dos abscessos mais rutilantes que aquecem nos alvos não linguísticos. Res, à ventilação demencial, à boca terminal dos arrumadores freáticos das intempéries. Há forças intrusivas a envolverem as variações da lucidez do sobressalto animal, pela insânia dentro do real, com passagens de sonoridades autónomas, adubadas, ao cimo dos escafandros das cavas marianas das mães. Há um ato rítmico nos gestos de uma geografia inalcançável da fala, ou o sopro magnético das especiarias a encandecerem as rasuras nas básculas da boca das crias. A dançarina mãe torna-se um ato de mosaicos de fala que gera tempo de mente com limiares de uma alma em antropofagia pura. Um sopro nas lobotomias da tragédia ressurge no insondável das ulcerações, adentra-se estranhamente nos gestos com falhas dispersas e transverte-se no fluido anatômico, carregado vazias no meio da dança abertamente sanguinocedenta. Sim, sanguinocedenta, sim, sanguinocedenta. Degumentos das crias mineralizam as turbulências das mães e nas elevações do caos um cântico de cabotagens excede os batimentos da morte. As hastes das casas são cantadas pelos bichos agachados no poço das luzes. Dançar o limite turbulento das mutilações do ar, onde os gestos fogem do resfriamento negador do corpo. As ervas das sonâncias abismam os espelhos das crias. Gerar sintaxes na trama dos gestos góticos que assimilam os cernos graníticos com os látigos das palavras dentro de uma língua com minúsculos ritmos insanos. Um estômago incendeia o sangue com as frestas do vazio, onde as cabeças movem a abstração das casas por dentro e por fora dos clarões que cercam as crias. Dançar as cavidades da língua em riste, com uma bifurcação anónima, uma errância caída na cegueira das mães, com bordaduras nos extravios criadores de novas ressonâncias do real. Dançar os ligamentos das escotilhas minerais que compõem as ampolas de uma língua, e a iluminação do desvairo esgota-se e ressuscita-se nas bexigas de uma língua dentro de outra língua, trompetista e provocadora de sensações inconscientes, que fazem assimilar os musgos do invisível revolvido de securas de outra língua, que atinge a exudação do avesso de outra língua junto às galerias do grotesco. Escutar os desmoronamentos das visões estranhas de uma língua, fazendo hesitar a profusão reaparecida da língua, com os ecos turbilhonais das crias a interceptarem os xistos da língua das mães. As crias alteiam-se com membros pavorosos, a ressoarem para a frente dos chios e a reza aos faros da ciência. Tensionar as tangências acósmicas dos saxofones larvares com as cordas ouriçadas de outras línguas que revelam a anomalia dos mastros da língua, que desgrenha as crias com as resinas caninas das línguas mães exaladoras de incêndio de estercos gramaticais. Envolver as genuflexões das crias, que tremulam nos drenos grandíssimos das línguas, com tentáculos vitralizados pelas larvas microscópicas que saem dos dedos tecedores das mães. Larvas ou cadafalsos das tatuagens sobem pelas estacas das línguas das crias até purejarem nas úvulas antracíferas das línguas das mães, com lamelas virulentas e simultaneamente fleumáticas, contorcendo os golpes da desertificação embaixo de uma cúpula de fungos. Crias alteradas pelas garupas equinociais das línguas mancham, singularizam as rasuras de outra língua que suscita os lapsos das crias, os guinchados, os sons inarticulados das mães, vigas inacessíveis cobertas de acendimentos vocais,
aproximam-se da inflamação dos roubadores de cânticos, sangrando, sangrando. As excrescências dos alicerces das crias e as clivosas línguas com enzimas metálicas levam subtuosamente ao fundo infindável de outras línguas. As lucernas escarvoejadas das mães fendidas por erupções cerâmicas do espessamento rústico de outra língua, com a expiação brutal do oblívio. As crias emergem dos diamantes desfocados das migrações onomatopeicas da língua das mães, semeadoras de insanas ligações distendidas noutra língua que dança com os bestiários, atinge a musicalidades impulsivas e as cosmofonias. As gárgulas vivas do espírito recebem as menstruações exaltadas das romãs. A língua das crias despedaçam os minerais de outra língua, no dento aberrante da língua das mães, que fissuram os ladrilhos das estucadoras de outra língua, que eclipsa o acróstico com as agulharias da língua que suspende as escoriações animalizantes e líquidas da velocidade de uma vértebra de sal. As crias, ao cimo de outra língua, entrelaçam os despojos dos sazonamentos da língua com os nervosismos imprevisíveis das mães congeminadas pelos vértices fálicos de outras febres da língua, que se entranhou no dicionário analfabeto e viscoso de outra língua. Acender as articulações da dançarina com os provérbios compactos que modificam as expressividades das falas da língua, com o incompreensível de outra língua nas traqueias das crias. As mães sentem as trompas do desconhecido da língua a subir e a descer pelos dons vulgares que traduzem as arqueiras indefiníveis e o inefável de uma outra língua por meio de pregas atrabiliosas e varejadas ao cimo de outra língua. As crias arremessam os golfos do silêncio para a voz trepadora. Sim, para a voz trepadora da língua, ao redor das tramas das orgias insufladas por outras línguas repletas de tendões e escaravelhos envolvidos pelas últimas línguas das mães. Crias caiadoras de fotogramas implodem e renascem nas temperaturas das fíbulas que estilizam o abdômen das línguas, nas línguas abocanhadas pelas línguas das mães que apreendem os ecrãs dos pugilistas mutilados por outras línguas, com os fólios dos bichos a trespassarem o espaço das crias impelidas pelas mutações espectrais de outra língua, a extrair aos chispes a impiedade de um respiráculo em cada osso. Reza ao cio nirvânico das mães, gota a gota, as unhas absolutas infiltram-se devagar entre as danças dos animais, envolvendo o silêncio das vitralizações da língua, nas anamorfoses das crias que fazem surgir o sentido dos eclipses. A interseção esgotada do espaço de outra língua. A dançarina perfura o vigor das superfícies em mutação oblíqua. E a língua rebenta nas gargantas ignoradas das mães que atravessam as costureiras da antimatéria de outra língua. Uma pedra quase inocente queima o sono. As crias irradiam nos bulícios dos paradoxos da língua plena de farpeias que latejam nas labaredas aparadoras de larvas de outra língua tatuada pelas esférulas dos hexágonos inteiramente absorvido pelo animal encostado à cabeça mais alta da infância. As crias polinizadas pela língua torcida nas incisuras periféricas das mães quase em imantação vulcaniforme, à volta de outra língua varada pelo óxido estólico. E uma língua apinhada de clépsias e de polimentos das esmeraldas de outra língua. Deitar uma pedra ardente no azul das teias e vigiar a sombra no cruzamento dos dedos da dançarina. Semear escarpas nas anatomias das crias transportadas pela profundidade sulfúrica da língua dentro de uma efervescência de arranhaduras absorvidas pelas mães com colagens sulfussais nos alveares de outra língua, fermentada pelas hemácias de outra língua, e entre os ferrolhos quadrilados da língua botânica,
a ventilar um arremesso de povoações com os aculos refluídos de um ato de fala. Os contrabaixistas lapidam as pedras hipnotizadas da língua entre linfas das alcalescências. E a descalância das sibilarias, das crias que estimulam as conflações rupestres de outra língua nos gaisas das mães, derrapar nas lâmpadas dos répteis da língua com pontos alícolas, nas acupunturas de outra língua com dançarinas a inovarem as respirações orbiculares dentro das turbinas pélvicas das línguas. Buscar a energia acústica da língua nas crias que cruzam os mapas de retornos dimenciais de outra língua nos ascensores mamários das mães. A dançarina suspende assombros e monstruosidades na língua que lança abaladuras dos acasos para os poços metaliformes de outra língua, desocultando as traições, as histerias e os crimes da língua mergulhada nas carnaduras dos meteoros de outra língua ao redor das crias que esbracejam junto aos carvoeiros das línguas. Por acontecer. Da boca ao ânus, uma língua espalha o impensado por cima dos silêncios mais mortíferos, mais sinistros, mais estrangulados, mais femininos, mais vibrados, mais sazonados pelas falanges das candeias. E as crias refazem as transparências no verbo relampagueante da língua, copulador das mães elétricas que se derivam, se demovem, se distanciam e simultaneamente se abeiram dos mundos microscópicos, de outra língua entoada, composta e abismada, por dentro dos estábulos de uma língua que apavora os fios vaginais do animal, com línguas que propulsionam, derrubam, fazem cruzamentos passadiços no tempo crónico da língua das crias. As dançarinas assimilam os mosaicos escarificados pela lucidez das geotermias do real da língua que respira o espaço, na golpeadura de outra língua espetada nos pulmões das mães, debruçada sobre as crias que resgatam as fraturas flamencas de uma língua. As mães esbulham as reentrâncias obscuras, com a sede da língua por dentro da antropofagia das crias que avocam os auspícios a cada instante de outra língua nas vascularidades dos alvéolos voltados para as abrasaduras dos gestos, no fundo dos gestos. As mães fazem da travessia da morte o encavo invertido pela dança da língua, embalada na boca cruenta de outra língua, que esculpa cegueira no teatro espontâneo das crias, com a língua adivinhada pelas fissuras apócrifas, suspensas no vazio. E nas distâncias de outra língua, que joga e leva o incriado ao limite de heteronímia da língua, vestir o espanto, sim, vestir o espanto com um dos lados da casa e queimar um lugar do sono com o intraduzível das fêmeas. Uma língua envolvida pelas turgescências das crias, que enunciam as rupturas delirantes por meio dos arados de outra língua escrita, pelas eclosões dos espelhamentos das mães, que expandem o tratado de Górgias, com o crime da língua nas recâmaras dos remadores de celáceos, onde as mães se lapidam ao inverterem as patas para o sangue dos fios do esgotamento da luz. As crias encurvam-se nas raias da língua entre fendas branquiais até ao decúbito ventrado das línguas das mães que coexistem nas dobras das crisalas de outra língua em regurgitação. Há instantes imprevistos nas cabeças das dançarinas a flagrarem ao cimo do clasper da língua que escava o flagício enciclopédico com a copulação de outra língua, julgar com as palavras sangrando nos chicotes do caos e no falsar da língua à volta das bricolagens das crias, que saltam já polinizadas por falas imperceptíveis de outra língua em quase catástrofe. Fulgurar no turbilhonar das marchetarias da língua com gritos velocíssimos, dentro dos diafragmas de outra língua que trespassa o inominável, sedimentado da língua das crias, ao invocar a ventilação intrusiva dos insetos nos quadris das mães. Sim! Evocar a ventilação intrusiva dos insetos nos quadris das mães com hemorragias de línguas, na língua ao lado das mutações da orogênese vulvar. Extrair a feitiçaria ritornélica da língua torcida por dentro das espirais mais purificadoras das crias, que seduzem
esvoaçam o crivo compulsivo de outra língua, com as fabulações rítmicas a decomporem e a reconstruírem os ângulos movediços da língua das mães. Aqui, agora, os dedos turbídicos, piroclásticos das crias captam os relances espiriformes da língua. Na calorificação das mães, que respiram a fraude e a contraposição de outra língua com o ciúmo do jazz, atingindo os alvos atmosféricos da língua em colisão molecular. O sangue do intemperismo vulvar acopla-se à língua. E a transgrafia, por meio de outra língua, assimila as trompas siderúrgicas das mães que assaltam, combatem as abjunções do informe com a língua que arrepanha as variações intensivas das crias. Uma cria mais funda bate em si mesma com a língua plena de autonomias vaticinadas por outras crias que entrecortam as casas com bromeliários pneumáticos da língua das mães. A cria leva os espelhamentos das ondulações, dos rastros, das falhas, das elevações, das entranhas para as dobras eruptivas da língua que se rasga e se refaz nos detalhes terminativos noutra língua das mães. As mães percorrem a morte da língua com ultravioletas e com oblívios mondados pelos animais fendidos pelo esgotamento de outra língua que assimila a língua insânia dos libertinos, das corpulências videntes por meio da língua das mães. A cria gera geografias miasmáticas nas células achadrezadas das mães. A cria assimila as escumadeiras vinícolas a dilacerarem as gárgulas com as línguas já exorcizadas e penetradas pelo tempo crónico da língua das mães, que sente a vertigem piromaníaca de outra língua repleta de rebocaduras musicais da língua alarmada pelas sombras das goelas. Infiltrar a existência numa laranja de fábulas, ferocidade antiga por baixo de uma língua em torno do sexo, e as entradas múltiplas da língua esmagam e esculpem as casas ao cimo da eternidade das meteorologias das crias, que levam uma zona da desumanização às cartilagens obscuras das línguas das mães, fazendo acordar as tubagens anómalas dos seios dentro da crueldade absoluta de outra língua. Trilhar os recomeços das visões desviantes da língua que fortalece a linha do real animalizante noutra língua de isostasias, a invadir as ceias libidinais das mães alfarrabistas. Uma língua das crias, com seladouros anfíbios, a incrustar-se nas dedaleiras das mães próximas aos atos dos paleontólogos de outra língua, desenhada pelas secagens terríficas de uma povoação. Os estames das crias cavam uma passagem pré-vocal nas lupas musguentas da língua que se enfia nos sentidos babélicos de outra língua das mães. E uma dançarina alcança o invisível nas fugas gramaticais da língua que experimenta os diafragmas do trágico das mães, com o impossível das crias à volta das línguas que aglomeram o diabólico dentro do impensado, sob a arquitetura de uma tremenda visão. As falas tumultuam as vértebras da língua revelada nos signos esconjurados do esquecimento de outra língua esboroada pelas crias que decifram uma cartografia do imperceptível, do intocável, do invisível, ao cima dos prepianhos das mães. As crias fazem das gretas da adivinhação uma tonalidade caótica da língua com escórias das sanguessugas nas síntopes de outras línguas, atrás das respirações das... Sim, atrás das respirações das mães. As crias estilhaçam as percepções, esboçadas com o adverso da língua, que trepida na disrupção e nos intervalos movediços de outra língua infiltrada nas farinhas das mães. Ou serão as voltagens das mães com mudanças imanipuláveis nos canais das virilhas, onde uma língua ilegível raspa-se com outra língua, que se estiliza no fôlego das extremidades da língua urdida pelos tendões das crias. A mais extirpam dos gritos, das orações, das curvaturas, das disjunções e das sombras da língua, a oxidabilidade das crias, que produzem já uma catástrofe lanceadora de catástrofes, com o sangue cruviano da língua entre estrias e aglutinações de enxofres placentários,
onde os destroços das bocas órficas se tornam imagens sonoras lúbricas da língua, que faz do ato de fala os fios emaranhados das cúpulas da língua em supuração à volta dos estuários mnemónicos das mães. Então, as crias se deformam, debaixo das luxúrias dos germes mais acidentais da língua, espalhadas nas intermitências caleidoscópicas que magnetizam as esporas ensinadoras de outra língua através de pespontos sublunais das mães. Uma dançarina ao lado, ao cimo e ao redor regermina na supuração da língua com as escavações das distâncias das batidas das crias obsessivas por outras línguas entre flutuações sangrentas dos pescoços maternos, e as canas dos fonofilmes dos viajantes levam os nós alabastrinos das línguas até aos rufos magmáticos de outras línguas, a subirem pelas veleiras. Sim, a subirem pelas veleiras púrpuras das mães, onde as gravitações das lâmpadas testemunham as línguas que chupam os campos de força de outra língua acoplada à dançarina. Há uma lavoura sintática a fabulizar os retornos da úvula da língua que deslaça sopros graníticos noutra língua que ressalta na antropofagia auscultada pela velocidade da quase matéria de outra língua reza às úlceras combustadas das crias. Capturar demoniacamente mundos videntes à força espiritual dos hiatos de uma língua que faz das suas rasgaduras uma obscuridade inatural da dança entre a língua com mapas, orquídeas e ossaturas dedilhadas pelas crias que modificaram os sintomas das mães, com as vizinhanças incorporais de outras línguas, a baterem nas placentas sexo-anguladas, sem qualquer barganha. As crias derivam, em profusas lucidezes movediças da língua, e geram objetos do desassossego no infinito de outra língua, que faz uma sublocução nas falanges impessoais das mães. Há uma língua debaixo das caudas laminares dos candeeiros que absorvem musicalmente o sangue indecifrável dos exórdios de outra língua, com as gengivas sacudidas pelos dardos das crias. As fomes cerebrais das mães escacilham as assédias da língua, entre tamperídeos impensáveis, e a fração inesgotável cravada nos estretores de outra língua já quase macerada pelas crias, que não têm começo, nem fim, nem origem, nem destinação, nem experiências das absorções de outra língua, porque as suas indentações vasculham meretrizes, mangações e náufragos, com os instrumentos loucos do tempo dentro da arrepsia de outra língua. As crias veem tremendamente o esquecimento cruel da língua, com as caldeações das insídias que invadem o corpo da desrazão das mães, quase blindadas pelos fonopasmos de outra língua. Abrir polifonicamente a eternidade molecular da língua diamantífera, à derrocada das bestas, que transbordam nos atratores de ínguas de outra língua, que catalisam os desfiladeiros freáticos da desaparição por meio das profias da língua na língua e entre as abulações insanas da língua com tentáculos sulfúricos. Sim, com tentáculos sulfúricos da indefinição, a transfugarem o espírito caológico das mães. A dançarina das línguas, cheias de chusmas, de putas, de crias, de outras línguas, enrubescida pelas sufusões dos agualhadouros das mães, com hipocentros híbridos e herbolárias a envolver as traqueias mais resilientes, dançar a língua calorífuga ao lado das temperaturas das aporias relampejantes, que desdobram as crassidades imanentes das crias com as gozas metabólicas de outra língua. Impulsionar a metalurgia do microcaos na saturação da língua que acelera as partículas autónomas de outra língua sob a rarefação das mães. Dançar as enfermidades turbilhonantes da matéria, reza as cavilhas das liças da animalidade, onde os espólios da língua fazem de a microcosmologia uma manumissão do infinito. Aqui, agora, a dançarina reboca o fracasso da língua com as navalhas fragmentárias das crias, à volta de enxames em fermentação.
As crias hesitam cortar a plenitude hemolífica da língua por meio da fala imperceptível envolvida pelos casulos de outra língua com velocidades quase coaguladas. As crias esponjam as almas problemáticas e anatomizadas das línguas que varam as forças dos sentidos vasculhados pelo magnésio da gravidade das mães. Havia uma língua debruadeira de córneas, de línguas ligadas aos tiais das imagens gangrenadas pelo tempo, em cima das queimaduras das cabeças. A língua cirandava, a venação louca da língua que faz variações anorgânicas nas intumescências de outra língua recolhida pelos movimentos das crias em transmutação alucinante. Uma língua carbúncula, granitizada e crivada pelas ventilações das mães que conectam as forças hidrópicas às composições intrusas e as artérias bióticas de outra língua com acúleos a fervilharem contra as cataratas inoculadas debaixo das adrenalinas das crias. Encontrar o gótico cristalino nas sensações ápticas da língua forjada pelos ímãs das vértebras das crias, que exploram as escotilhas do esquecimento e do informe de outra língua entre os refrigérios das mães. É o comum obscuro a esculpir-se contra a diferença extraída da solvação da língua, que se torna uma exorbitância falsária de outra língua complexificada pelas espadanas das crias. Os ritmos óticos dos aluimentos pontiagudos sobem pela exacção pulmonar nas mãos. Sim, eles sobem pela exacção pulmonar das mães. As crias pluralizam matrizes nos tempos divergentes da língua, que experimenta em cima do impensável novas línguas com os vincos insanos em frente a uma miriápode plena de consumações lucíferas. Criar novos arrampadouros no meio abíssico da língua que esculpam um intermezzo em conexão com a estranheza e os abatimentos ludosos animais. Entrever o excesso das babas cígnicas engatilhadas nas punções ignífugas das crias sob os arrepios mamíferos da língua. As crias impulsionam as sedições do inconsciente dentro do arrebatamento real que bate ao longo das combustões das veias das mães. Há um desdobramento ininterrupto do acaso e das insunções da língua, survantada pelos bestiários de outra língua que muda os pontos de vista das mães, com as refinarias aglomeradas das fomes ao redor das anamorfoses das crias. Dançar a língua em busca de escamas esconsas, por dentro da crueldade diagnosticadora de outra língua que se cura na horda suspensa, enfrenta os ecrãs tubulares do esquecimento das mães. Os ciscos cristalinos da língua, estimulados pelas aberrâncias lipossolúveis, à beira do animismo tensionado de outra língua que se lacera com as escoaduras oblíquas incrustadas. Sim, incrustadas na sacralidade das crias, ao alto dos detalhes mais turbulentos das mães. As crias materializam o silêncio combolente das hemácias de outra língua para assimilarem a espécie púnica, vulpina, aleivosa, treda de outra língua, que se desfaz nos assombramentos dos quadris das mães, em torno das malhas autopoéticas e usineiras do tempo mais louco de outra língua, já grávida de milhares de almas escultoras do prodir, quase hidrográfico. Dançar uma língua que faz das voltagens cruéis das crias a imprevisibilidade de outra língua dentro das mães, à volta dos candeeiros em gotejamento, que transpõe as fronteiras das casas por meio das difidências animalizantes, carregadas de pulsações impossíveis das vísceras cada vez mais a gravitarem sobre as alucinações das cantarias. As crias povoam a língua que solfeja os vácuos das lavadeiras, com os heterónimos da língua que não resolveu o problema da visão de outra língua, porque uma adoração de bebedouros milenares faz tropeçamentos centrífugos ao lado das mães, que são já uma membrana de delírios inesperados das crias, com girinos extraídos aos seios de outra fala mais terrível que a outra língua que se gera na boca dos tempos crónicos, da transcodificação da língua pigmentada pelas infabulações das mães. E o ritmo dos corvos. Sim, o ritmo dos corvos, que
que ainda escavam as magnólias inéditas da língua, se atualiza a cada rasgo irrefutável, fazendo diferir outra língua nas tensões tenebrosas das crias que surgem em torno do anómalo de outra língua que irrompe do seu próprio naufrágio, plena de plena de solércias, de apêndices e de enxurros, em coalescência epidérmica, onde as crias elétricas moldam os folículos zoológicos da desaparição, com as falanges luminescentes das mãos debaixo da língua incubada pelo estuque da boca de um eslaserado. As crias pousam sobre as expressões mutantes de uma coexistência climática, dizem. Pousam. Elas pousam. As crias pousam sobre as expressões mutantes de uma coexistência climática, a bater na língua fértil em anzóis cósmicos que se impregnam no ímã iónico, sináptico, da intuação de outra língua, que leva a loucura das mães para a reminiscência uivante de outra língua, devoradora do tempo no cristal de outra língua que se torna bruxa e puta dentro de uma imagem com extrações minerais de outra língua sempre indefinida, na presentificação direta do tempo de outra língua que se revela e revela o cronológico cinemático de outra língua relançada na catástrofe do tempo de outra língua que se faz cérebro serosférico de outra língua. As crias continuam a gerar línguas eletromagnéticas na venosidade da língua das mães, por escrutar uma cabeça de mapas ameaçados com o peso da nudosidade do espírito, implantar uma língua nos tecidos retirados às centelhas das crias que fazem uma baforada astrológica nos seios das mães, dançar as ventosas dos bofes das habitações com as válvulas nodulares extraídos às línguas das crias, com favos abíssicos a fermentarem nos ovos das mães. Almas pões a gravitar nos dedos das crias estranguladas pelas rutilâncias afetivas das mães sobre os canais arados das línguas onde os avessos dos meteoros arrancam em cavos zodiacais de outra língua, com as idades daqueles chifres, sabem? Daqueles chifres em eletrificação contra o jorro das vidraças. Ao redor de cada cometa das crias, uma mãe atrai novos nervos alveolares e uma língua se engolfa e se levanta com as paixões cristalográficas à beira dos poros flexionados das leproses, sempre à espreita de um crânio demencial. As artérias das crias pulsam nas suas próprias ressacas e alastram-se nas temperaturas das línguas das mães que ateiam as órbitas das funduras com o dom metalúrgico embrenhado na crisalidação dos órgãos. Sim, na crisalidação dos órgãos. Dançar o incêndio hipnótico das crias com as línguas talhadas pelas bocas espontâneas das mães e um espelho encurva-se até ao ânus da língua, com a língua espremida pelos próprios ductos arfando. Há um azulejo atômico escurado pelo pavor. Pavor? Não, dizem, pelo pavor das mandíbulas das crias, que tentam refratar uma língua na translação do oxigênio louco das mães. Uma dançarina extrai a única veia turbilhonada pela violência dos orifícios da língua. A cintilação dos gestos é terrífica e leva toda a murmuração para as vulvas inchadíssimas pelo movimento ascensional do sangue. As línguas vibram na combustão dos gestos e as crias alumiam-se de cúpula em cúpula para ressaltar ainda mais nas agulharias das mães. E uma teia brilha no dorso das mães, quase estagnada pelas línguas das crias, dançadas e respiradas, de baixo para cima. Aqui, o sangue das crias penetra nas espadas das mães. Quase se fundem. Sim, as espadas quase se fundem. E outra língua ebuliente expulsa pelos umbigos. Outro diamante volteia-se dobrado de boca em boca, de língua em língua, até aos ossos das crias enlouquecerem. Enlouquecerem as vértebras torácicas através de artérias mais espaçosas,
E uma dançarina planta moventemente o sangue na entrada abíssica de uma língua prenha de bolsadas. Escorrer as línguas das vulvas na dança radial, expectar a fome nos ligamentos, irradiar os forames da carnadura, juntar as fendas vasculares e transbordar as úlceras nos feixes espasmódicos, nos relâmpagos inocentes das mães, porque as suas veias são mapas de queimaduras arrancadas pelas próprias falanges. Há sempre um crime a devastar outro crime. Há sempre uma veia a suturar outra veia. Há sempre uma língua a cozer-se com outra língua. E as têmporas obscuras das crias estancam-se e escoam simultaneamente com a propagação das unhas das mães. É uma dança das omoplatas até aos diafragmas. É uma constelação jugular a alimentar uma labareda com poros de terra, onde a sumptuosidade de uma boca luminar é cortada por um gesto sem começo. Os cernes engolfam-se nos cernes e atingem os tendões mais altos das crias já cravadas e a luzirem nos nós duplos das mães, com línguas nos folgos das alturas insanas da dançarina. Uma alucinação trilha, uma alucinação, com as rótulas de sangue da dançarina, e as veias levantam-se cheias de gestos incendiários. Todo o refluxo se torna uma visão entrelaçada na carnagem da língua devorada pelas oscilações das crias, dentro de golpes sanguentos das mães. As crias estacam uma língua no meio do corpo das mães, e tudo é levado para o extremo da dança, com membranas a arderem de tanto espanto. Dizem que são fendas lunares escavadas pelo dorso sanguíneo da dançarina, envolvida pela estonteante beleza animal, ou será uma áscua muscular correndo pela gravidade abismada das crias, que crescem como respiradores de bolhas dentro das mães? Uma dançarina eletrifica-se célula a célula, cria a cria, mãe a mãe, como um arrasto de membranas a entrar pela língua dentro, precipitando crânios transparentes que fazem vibrar as gárgulas do mundo. O refluxo ósseo da dança queima friamente o espaço, quase garroteado pela extração carbónica de uma língua. Aqui, agora, as têmporas das crias crispam ainda mais vivas o sangue tamponado das mães. É a dança a atear a mão do mundo, com os servidouros batismais da loucura. É uma cria a desatar outra cria com o fogo das mães. É um gesto a abrasar por dentro todos os gestos para fazer da anatomia um sopro inominável. As crias com engenhos das feridas ininterruptas bombeiam as costuras mais compactas das mães, onde as infrações traquealianas, lombares, sacrais e coccígeas se afundam e se levantam com uma hemorragia hidráulica, uma fisgada glandular nas bolsas tensionadas da língua. Aqui, agora, só as mães assimilam o quase estrangulamento das crias por dentro do assombro engolido pelas línguas. Dançar as fibras da aorta até aos tímpanos, até aos dentes, até às meninges, até aos canais mais rápidos da cabeça e atingir o ar que retrocede nos nós, nas feridas das mães, à volta dos tecidos dos golpes das crias. Dançar as línguas das crias. Dançar, dançar, dançar. Dançar as línguas das crias, bifurcadas pelas migrações ressoantes das mães. Dançar uma rosa ecoada pelas moléculas luciferinas das crias, debaixo das placentas esquecidas das mães. Dançar o que ascende à embocadura das crias entre línguas exacerbadas pelas vozes estancadas pela nutrição demoníaca. Dançar o assombro, dançar o assombro, dançar. Dançar o assombro à volta das sibilas das casas, onde as crias, fosforizando, tornam-se as línguas coaxiais a plasmarem a única meteorologia das mães. Uma dança absoluta e dolorosamente zoológica aperta e abre os gestos contra o cataclismo que jorra da língua. E de baixo para cima e de todos os lados, as embocaduras das crias serão sempre um viveiro de bolhas, a sugarem, a incharem os seios delicadamente monstruosos das mães. Dançar a ciência das crias é mergulhar na inocência abaladora da casa, envolvida pelas temperaturas incógnitas das mães, ao largo da vibração do sono.
Um gesto anónimo carrega os espelhos antigos das mães, onde as crias sopram os cântaros com a secura dos ciclos da sede. Dos ombros das mães surgem rasgões infusos das línguas, que batem ininterruptamente nos estômagos esfomeados das crias. E uma dançarina tenta lapidar a convulsão com o sangue intuitivo. Por trás das crias, os flancos das mães tornam-se insondáveis. As línguas sazonaram-se através das demências que criaram os varais das roupas mais íntimas. E uma dançarina arranca o seu próprio corpo e recose-o com as fulgências das crias já confundidas com as línguas das mães. É o dom da dança. Sim, é o dom da dança. O dom da dança de entumescer-se por dentro e por fora. E as comiadas das línguas se fazem mandíbulas nos lampejos mais altos das crias. Aqui, agora, as mães capturam todas as lufadas das cabeças de uma vida que vem pelas faringes dos artesãos. É o báratro miraculoso da dança. É a cria a afilar o demoníaco nos astros entrelaçados nos ventres das mães. É a língua a dissolver-se com todas as escarpas pulmonares. É um gesto. Sim, é um animal gesto, com bocas de esmeraldas, a delirar-se com o sangue das onomatopeias. É uma cria. É uma mãe. É uma dançarina. Uma cria, uma mãe, uma dançarina, a pré-fugirem de eco em eco, de pedra em pedra, de sopro em sopro, até às lavras dos bestiários, acima dos cânticos da efabulação. Arcoboleta dançar.